pessoal, o Shoptour está começando novamente. Ó, hoje nós estamos aqui na Dollar Rent a Car. Você que vem sempre aqui para os Estados Unidos e você que de vez em quando vem, ou você que nunca veio, fica ligado nessa porque eu vou te mostrar agora uma locadora que, dentre todas as enormes locadoras dos Estados Unidos, a que mais se interessou em levar uma mensagem de boa receptividade para você no Brasil foi a Dollar. Desculpa a gaguejada. Veja bem, aqui a Dollar não é a maior locadora americana, tá? Você tem locadoras bem maiores do que a Dollar. Tem umas aí que você entra para falar no balcão e o cara fala assim, olha, essa informação que o senhor deseja é lá no fim do balcão. Aí você tem que pegar um ônibus para ir até o fim do balcão. No caminho tem uma rest area para você parar, fazer xixi, aquelas coisas. Porque é enorme o negócio aqui, os parâmetros deles são tudo loucos. Então, dentro do conceito de grandeza de locadoras de automóveis nos Estados Unidos, a Dollar é uma locadora média, tá? E ela se preocupa muito em que você, brasileiro, venha alugar o automóvel aqui. Consequentemente, ela vai te atender muito bem. Então, vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhadinha no que primeiro eles oferecem, porque não basta, boa vontade, né? De boa vontade nós já estamos cheio. Vamos ver primeiro o que eles têm para oferecer. Vamos andando junto aqui, vai? Olha aqui, isso daqui, esse carro é interessante, ó. Esse é o famoso Le Mans LE, que nada mais é do que o, como é o nome lá, o Cadete, não é isso aí? Chama Cadete, né? Quatro portas e com a bundinha, ó. Tá vendo? Eles fizeram três volumes, né? Eu não sei se isso aqui não é um volume. Isso daí é um pacotinho. Dá uma olhadinha. Esse é o Pontiac Le Mans. Pode ver que a calota, algum carro nacional usa. Se não me engano, é o Opala, é isso aí? O Opala usa essa calota aqui. Bem parecida. Bom, vem cá, tem mais carro aqui, ó. Vem aqui. Ah, temos um convertible. Olha aqui, que carro será esse aqui? Esse carro tem cara de Mustang. E é um Ford Era Mustang. Conversível. Vamos ver se tem chave dentro, a gente já vai xeretar. Deixa eu ver uma coisinha. Eu vou dar umas voltas, né? Eu vou abrir aí. Pera aí que eu acho que é tudo automático aqui. Meu, que zona. Deixaram tudo ligado. Vem cá, vamos ver. Ah, aqui. Aqui eu vou abaixar a capota aí, ó. Opa, pera aí que eu preciso soltar a capota antes. Eu ia explorar a capota do cara. Pera aí. Baixar o rádio. Vamos lá. Não. Aê. Ah, olha que delícia. Já pensou se alugar um carrinho desse aqui? Meu, os caras têm que devolver o carro, deixar tudo ligado. Ó, esse sininho que você tá ouvindo, que é pentelhante, é o seguinte, enquanto você não fecha a porta, o sininho para. Eu sei que o sininho para a porta, porque você nunca sai de porta aberta. O sininho é legal para cinto, falou? Bom, esse é um Ford Mustang, vamos ver. Vamos ver se o sem vergonha que largou esse carro, largou pelo menos com gasolina. Mamma mia, o cara calibrou pra acabar a gasolina aqui. Shut the door, please. Deixa eu ver se anda. Meu amigo do céu.